Ministério da Saúde reconhece durante o Ministério da Saúde preocupa com a Covid-19 na vacina. Diretor Nacional de Saúde Pública, Ministério da Saúde, Carlito Correia Freitas, Ateten, rodengue cada tina pessoal saúde sira, halo fomigação, no município Siracelo, ladun registra caso dengue, mas bem município dele, maxai preocupação. Hoje, dene, diretor ne, husuba comunidade sira, atu halo limpeza e ida ida que nihela fatin, no equipa sira, bel halo fomigação. Há uma observação, bele los, ou belemos, ida falin, tamba durante a ita. Los unidos está preocupa com a COVID-19, mas bem setembro depois caso tum mai todo tudo caso começa lá e agora ela de caso sira nebe importado sira na tama mai ou também caso ida rua nebe maca moço se itania vigilância sentinela né mas bem ita carac dia enquanto cona babe dengue né cada tina sempre a mim halo be for informação for alerta vai a minha serviço de saúde município sira tamanho me está botando aí catac matéria química ser né está botando aí município excepto Dili Dili mas na antes também distribui sira ia abate sira ia malatião sira halo agora drug sira halo hela be intervenção ba fogging ho faz abate se município sira é problema só ia Dili né tamo caso né aumenta maca asliu então itenia reserva ho iru bot ne be maca ita faz no município Dili né lá suficiente. Mas hira ita halo intervenção ba eu maka ainda ne bem aka registro caso dengue né e faten se logmos e moço na caso então kon moço e maka ainda vizinho mos susuk ne sei se mo ba se mai ne tata he ne depois ne vos bel tata fale vizinho uma sor ne ba kono acontece dali da caso ne mai moço ban dali da tu tem susor então ita tu halo be fumigação ka rega ne dali da quando comunidade mas turhen atu mai rega de tamba ida ne hanoi ida ne pensamento ne bema precisa kare kame atu explica kata dengue ne prevenção ne simples los ita hamos ita ne umalaran be tanki ita fase cada semana re ropa fo ropa sira tar di lolon sira ne roda at sira ne ita hamamo kusi be fatin sira de be susuk moris bane kon tolum bane kon laiha dengue laiha laiha ita ne umalaran. MNB mais afetado moras dengue mak labarik sira menos susitinan sanura singhat ho ne klasifikasaun makhanesan ho grupo idade katinan 5 to sanura singhat ho persentu hat nur singnen 0,5 no ho tinan ida to hat ho persentu hat nulu 0,5 husi kazu dengue ne posto administrativo dong alaisu regista kazu ne be asliu husi posto administrativo hotu ho total hitu nur singhat. Caso não resista, e a primeira ou a terceira semana e a fula em janeiro, tem em Ringrua, Rua Nura Singrua. Posto administrativo Cristo Rei, e a caso Hat Nura Sin Lima, não há infeto, todo Nura Sin Hitu. Enquanto caso óbito, Rússi tem em Ringrua, Rua Nura Sin Ida, o total San Nura Sin Ida, no e a primeira semana, fula em janeiro, tem em Ringrua, Rua Nura Singrua, e a ona óbito na em Ida, nebe relata Rússi município dele. E a terceira semana relata caso óbito na Inhat, Rússia município Armeira. Hoje, né, total case fatality rate nível nacional, 0% rua, vírgula rua. Lamberto da Silva, Ziamen.